Mais um vídeo se iniciando no nosso canal. Hoje vem pro treino, aprenda a emagrecer treinando em casa. Antes de mais nada, se inscreva no canal, logo aqui embaixo. Vamos ao treino. Importante, você sempre, quando for começar um processo de emagrecimento, cuide primeiro da sua alimentação, associando isso aos exercícios. Eu vou dar três exercícios para vocês hoje. Primeiro, acorda. E você tem que fazer uma alta intensidade. Acorda, eu vou dar duas formas para você fazer. Caso você tenha na sua casa, você vai fazer com a corda. Caso você não tenha, eu vou mostrar logo a seguir como você vai fazer. Vamos lá? Mantém, ó, o ritmo. Se inscreva no canal, pessoal. Intensidade alta. Ó. Outra forma é aqui, ó. Como você tivesse com uma corda, ó. Isso, mantendo, ó. Isso, não para. Mantendo, ó. Braço ao lado, ó. Segundo exercício. Você vai, primeiro, ó, é o polichinelo, mas vou dar duas, com variação, ó. Começa. Acelerado. Deixe seu like, se inscreva no canal. Aí. Outro. No local. Descansou um pouquinho, bem rápido. Ó. Outro jeito do polichinelo. Estou dando uma variação. No lugar agora, você vai fazer a corrida estacionária. Então, ó, o que você vai fazer? Aqui, ó, são esses três exercícios. Só que, hein, procurando aumentar a intensidade. Acelera. Elevação até a altura do quadril. Aê, terminou, retoma, corda, ali na corda você já, ó, fez, ó, aqui, mantém, isso, tá, parou? Olha o chinelo. Variação do pote, chinelo. Só para vocês verem de lado. Aí, corrida estacionária. Três exercícios só. Isso, acelerado. Isso. Faça em casa, que os resultados vão aparecer. Até a próxima.